bem é objetivo. É estar na altura certa, no espaço certo. Ou fabricar tudo. Tem que ter um propósito, então não serve para nada. Publicidade é um propósito. Não para um artista. Contradizes-te. Não é legítimo comer? Não tens essas preocupações, és um burguês. E então tem que ser tudo soleno. Não pode ser só demais, inspiração. Tem que ser pornográfico. Muito bem. Mas... Vamos!